o Cruzeiro sondou a situação de Lucas Veríssimo, zagueiro do Benfica. O defensor tem sido pouco utilizado pelo técnico Roger Schmidt. O clube mineiro tem poucos recursos para reforçar o elenco para a disputa da Série A do Campeonato Brasileiro. O Torcedores.com apurou que a saída de Lucas Veríssimo é vista com bons olhos pelo presidente do Benfica, Rui Costa. A boa relação entre o dirigente português e Ronaldo Nazário, dono da SAF do Cruzeiro, pode pesar na negociação. O técnico do Cruzeiro, Paulo Pezzolano, deseja reforçar o sistema defensivo e o jogador tem anuência do treinador para reforçar o time celeste. Ainda segundo apurou a reportagem, o Cruzeiro tentará um empréstimo até o fim da atual temporada, ou seja, até dezembro de 2023, pagando parte dos vencimentos para que o atleta tenha condições de vestir a camisa celeste. Lucas Veríssimo disputou apenas 13 jogos pelo Benfica nesta temporada, sendo titular em 9 deles. Vale ressaltar que o jogador sofreu uma grave lesão no joelho direito em 2022, o que o deixou fora de campo por quase um ano. Diante disso, Lucas Veríssimo ficou de fora da Copa do Mundo, já que perdeu espaço no grupo que foi para o Catar para o zagueiro Bremer, da Juventus, da Itália. O jogador teve sua última partida no dia 7 de março contra o Clube Brugge, da Bélgica, pela Liga dos Campeões da Europa. E aí, torcedor? O que acha da possível vinda de Lucas Veríssimo à Raposa? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Cruzeiro.